dia da greve, com a maioria das escolas paradas do estado, em Santiago também, em região. Alguns colaboradores no estado também, fazendo parte da mobilização. A crise do RS tem saída. E não é a saída que está sendo adotada pelo governo, é diminuição do Estado. A saída está em combater a alta federação do Estado, enfrentar a dívida ativa, rever os incentivos fiscais. A sonegação do RS, o PMSL, é de 7 bilhões por ano. Sendo que se fosse arrecadado 5 bilhões, já contemplaria a folha dos servidores. Os royalties do petróleo são de 8 bilhões, que estão parados em Brasília. Nós não estamos parados reivindicando folga. Estamos parados reivindicando melhores condições de trabalho e a valorização do serviço que realizamos. Tanto nós da SUSEP, nós da Polícia Civil, nós Brigada Militar, nós Magistério, assim como todos os outros órgãos que fazem parte do Serviço Público Estadual. Não podemos ficar quietos pelos desmandos que estão sendo impostos por parte do governo e acusando o servidor público e culpado por essa situação que estamos vivendo. Temos sim é que lutar juntos para a construção de um Estado melhor, mas não sermos o culpado da situação que estamos vivenciando. Então é por isso que estamos pedindo o apoio de cada colega, conclamando a todos que participem dos movimentos que estamos realizando, buscando essa valorização e essa melhoria do nosso Estado. Que o nosso Estado seja visto como realmente é, um celeiro onde se exportam grandes talentos, a grande produção, a maioria da nossa produção agrícola, a maioria de grandes chefes políticos, enfim, o Rio Grande que seja valorizado e reconhecido como realmente deva ser. Nós não podemos permitir que o governo do Estado trate da maneira que ele está tratando o servidor público, com esse descaso. Ele não só está tratando o servidor público com descaso, como está tratando a sociedade toda com descaso. Porque todo esse tratamento que nós recebemos é refletido na sociedade, na educação, na segurança. Então nós não podemos permitir esse tipo de tratamento por parte do governo. Nós temos que nos unir e mostrar para a comunidade, para a sociedade, para a população em geral, o tratamento que é nos dado e que nós todos estamos sofrendo. Funcionalismo público estadual, já estamos unidos e ficaremos mais fortes e mais unidos no decorrer dos dias que está previsto o nosso encontro do dia 31. No dia 31, com certeza, vamos fechar o Estado, já que está quebrado, vamos terminar de quebrar, porque o governador não tem condições mínimas de endireitar esse Estado, jogando a culpa em cima do funcionalismo. Não precisa aumentar impostos. É buscar os impostos que não são pagos. Nós temos ainda a responsabilidade, todos nós aqui, funcionários públicos, de fazer os serviços andarem do jeito que estão sucateados. Nós precisamos que a sociedade comece a entender que ela paga para ter serviço de qualidade e tem que exigir isso de quem é governo. As fontes desses recursos já existem. A questão da distribuição desses recursos é um problema. Quando empresas multimilionárias, transnacionais, recebem altos incentivos fiscais, ou seja, dinheiro que deveria chegar aos cofres e não chegam, e não dão retorno suficiente de acordo com os incentivos que recebem. Essa guerra fiscal que anda por aí sangra os cofres do Estado em benefício dos grandes. Portanto, nós estamos aqui exigindo que a gente tenha escola de qualidade, serviço público, da segurança pública, em todos os setores da segurança, de qualidade, e para isso nós precisamos de gente e estrutura. E o Estado tem sim condições de fazer isso, desde que canalize direto para as funções sim, principais recursos do Estado. Desde que não permita que o colega, desse tamanho que o colega está,
desde que reabra os postos de fiscalização foram fechados. O que justifica? O que justifica fechar os principais postos de fiscalização desse Estado? Qual é a justificativa para isso? Se não é permitir a sonegação, vamos melhorar a estrutura da fiscalização desse Estado, que está totalmente desoperada. Tem gente concursada, tem que ser nomeada. Tem que botar o pessoal na rua. Tem que fiscalizar. Fiscalizando quem? Sonega imposto. Quem rouba da sociedade. Né? Já começa a resolver o problema desse Estado. Sartori, a culpa é tua. Servidor na rua, Sartori, a culpa é tua.